Beleza. Calma, espera aí. Tô chegando. Tá querendo morrer aqui, olha. Tem um acampamento e... Não, não. Onde? Onde eu vou? Lago Peaceful, Mark Copeland. Lá é seguro. Ah, meu Deus. Muito obrigado. Eu achei que eu ia morrer ali. Meu nome é Deacon. Eles me conhecem. Ok, continua correndo e se esconde. Abre o portão. Cadê a Tucker e o Alkai? Ela tá lá na escavação. Em qual delas, cacete? A do norte. Por ali. Anda essa moto. Ou nas minhas coisas. Eu vou quebrar teus dedos. Beleza, cara. Nossa.
Cuidado. Não fica na minha frente. É o que eu tô dizendo. Em toda parte. Isso aqui é um campo de lava. 5 metros de rocha sólida. Precisamos de britadeiras pra... Não preciso desse sermão, caramba. Já entendi. Você não entendeu. Olha, o pessoal tá com fome. Mesmo se tivessem força, esse trabalho levaria meses só com pás e picaretas. Tô cagando pra isso. Tá todo mundo com fome, Al. Mas esse trabalho tem que ser feito, mesmo que leve o ano todo. E isso é muito importante ou não é? Peraí. Eu não terminei. Bom, desembucha, Al. Tenho mais o que fazer. Reapers. Hoje cedo. Um dos meus caras avistou um grupo grande deles subindo a trilha. E ninguém impediu? Como que... Tucker, você sabe que temos pouca gente. Ah, estão vindo pro norte? Al, eles estão vindo pra cá? Sim ou não? Eu... Bom, eu não sei. Talvez ele saiba. Mas que merda é essa agora, hã? Qual é a sua, hein? Droga, Al-Kai. Não é ele que tem que saber. Esse é o seu trabalho. Eu não posso estar em dois lugares ao mesmo tempo. Quer que eu fique aqui, cuidando da escavação, ou enfiado lá naquela merda, caçando Reapers? Olha o depósito. Veja quanta munição temos. Vou mandar o Wheeler cuidar da escavação. E você, tá olhando o quê? Nada, só tô esperando você ficar esperto. Parem! Você encontrou o Leon? Que bom que alguém aqui sabe como fazer as coisas. Venha comigo. Quanto tempo faz que você achou alguém e trouxe pra cá? O tipo de gente que sobrou lá na merda não é o tipo que você quer que eu traga. Perdemos mais 2 pra febre. Não é problema meu. Você quer nossa comida? Então o problema é seu. Eu já disse, a gente aceita trabalhar pra você, mas não vai entrar nessa porra de acampamento. Me ajuda a lembrar. Memória de velha. Por quê? Porque é perda de tempo, Tuck. Nossa, quanto otimismo. Cadê o Boozer? Ele disse que ia passar no acampamento do Copland, ver se conseguia uns peixes. Estão de caso com o Copland? O acampamento dele é perto do de vocês? Nem perto, nem longe. Olha, eu não sou a patroa do Boozer. Ele pode ir aonde quiser. Dá vontade de me matar. Jesus! Essa merda fica queimando o tempo todo, dia e noite. Temos corpos e frenéticos acumulando por aqui com gente igual a você fazendo esse trabalho. Pode crer que está queimando. Tenta usar mais gasolina. Queima mais rápido, menos fumaça. Até parece que temos gasolina sobrando. Quando acabar tudo, o que vai colocar naquela sua moto? Cuspe e mijo? Então, que merda é essa aqui? A contagem está errada. Está faltando comida e um pouco de munição. Jesus! Quem estava de guarda ontem à noite? O Wheeler. Hoje à noite dobre a guarda. Isso está começando a me dar nos nervos. Volta ao trabalho. Pode deixar. Problemas no paraíso? É como eu digo, o acampamento é como uma prisão. Um bando de preguiçosos, mentirosos, ladrões, estupradores e assassinos. Sabe por quê? Não faço ideia. Porque é o que somos, um circo de frenéticos. Só sobreviveu quem era cruel o bastante, ruim o bastante para ser pior que os frenéticos. O resto tá aqui, querendo que eu dê comida e proteção, querendo ficar numa boa e esperar sentados para ver o mundo acabar. Você aí, volte ao trabalho, cacete! Não me obrigue a chamar o Cyrus. Filhos da puta preguiçosos. Podem fazer o que quiserem no tempo livre. Durante o dia, o tempo é meu. Liderar este lugar é igual administrar uma prisão. Não lembro o que você me contou. Você era o quê? Diretora da prisão? Coisa do tipo? Nada tão imponente. Eu coordenava a ala feminina. Você parece do tipo que já passou um tempo no xadrez, antes de tudo isso. Você já foi preso. Prisão estadual Clement, perto de Chemut. Eu arranjei bastante encrenca, mas nunca caí na estadual. Um trabalho pra você.
O Larsen estava numa missão ontem. Passou por Marion Fox e disse que viu alguém. Parecia uma moça, mas só viu de relance. Ele parou para procurar, mas não achou ninguém. Ele tem certeza? O Larsen faz isso há tanto tempo quanto você. Ele sabe diferenciar gente e frenéticos. Mas você leva jeito para isso. Vá lá e ache a moça antes dos frenéticos. Eu vou ver o que eu consigo. Mas olha, Tuck, eu quero o resto dos meus créditos pelo Leon. Se me trouxer pessoas vivas, vou te dar todos os créditos que puder gastar. Preciso achar o Wheeler. Alguém vai passar a noite na casinha. Alcai? O que você quer, vagabundo? Qual o teu problema? Um dos meus homens escapou dos Reapers lá em Ironbutt. Foi torturado, como sempre. Mas dessa vez eles fizeram perguntas sobre dois motoqueiros, dois caras. Perguntando se viu eles ou se conhecia. Tem muito motoqueiro por aqui. O que... que isso tem a ver comigo? O Reaper chamou eles de vira-latas. Quantos vagabundos usam um uniforme por aqui? Como se isso importasse. Quer saber? Pediram sua cabeça. Qual a sensação de estar do outro lado? Ah, o que tal me mostrar o que você tem? Porque eu não tenho tempo pra escutar essa merda. Você que sabe, Dick. Vai, se mexe. Quer comer? Anda, vai trabalhar. Algum problema? Beleza, saquei a jogada. Que foi? Que você quer? Agora só preciso descobrir para quem entrego isso. Ei, eu vou ficar por ali. Esticar as pernas. Não podemos ir pro norte até eu consertar essa moto. Vou falar com o Copeland. Como é que tá? E aí, como é que tá?
Tucker chamando Dickon, Sir John. Está na escola do vapor. Eu falei com o Alkai esses dias e com outro pessoal. Eu sei que você anda fazendo os trabalhos para o trabalho. Eu só queria agradecer. Vagabundo. Deixa ele entrar. Você está se sentindo melhor? Daquelas crianças infectadas. E aí, Kobe? Acho que o Leon estava trazendo isso para você. Dick. Você fez a escolha certa. A escolha certa. Fale com o Manny. Talvez ele possa te ajudar com a sua moto. É, você anda parecendo... bastante. Manny. Essa moto aí, precisa de gasolina? Precisa abastecer? Ela precisa de uma regulagem. Essa peça das boas. Vou embrulhar para você. Legal, precisa de algo mais?
Escolheu bem, cara. Escolheu bem. Que foi algum problema? Isso aí deve durar bastante. Essa peça das boas. Vou embrulhar para você. É, não tá fácil achar combustível. Ok, cara. Beleza, te vejo por aí. O que precisa? E aí? Posso ajudar? Eu dei de cara com um bando de cães ou lobos infectados, sei lá o que era. Boa escolha. Eu tava com uma moto de merda. Mais alguma coisa? E não consegui escapar deles. Eles estavam avançando, correndo do meu lado. Eu juro que estavam tentando me derrubar, trabalhando juntos. Precisa mesmo disso. Quase não consegui fugir. Mas você tem sangue frio, aposto que encarou numa boa. Beleza. Vou ficar por aqui se precisar de algo.
Pode ser.